Fala, rapaziada, ó, continuando mais o dia. Hoje eu comecei cedo, acabei vindo parar numa cidade que fica chamada Barrie, que fica mais ou menos uns 90 quilômetros ali de Toronto. E nisso eu deparo com essa loja aqui, cara. Cabela's. Essa é uma das maiores lojas, assim, da América do Norte, que é tudo relacionado a caça, pesca e equipamentos para a camping. Todo e qualquer tipo de produto que você vai usar no outdoor, né? Que é fora de casa, fora na rua, para camping e tal. E ele tá falando, essa é uma das maiores lojas que tem disso, cara. Aí eu vou filmar ali, porque eu sei, essa loja é fantástica. Sempre tem tudo que você precisa. Se você quer alguma coisa de caça, alguma coisa de pesca, de equipamento para camping e tal, aqui vai ser o lugar para vir. Vamos lá dar uma conferida, ver o que eles têm aqui. E vamos nessa. E como eu disse, cara, fica a uns 90 quilômetros ali de Toronto, da minha casa. Eu moro, tô um pouquinho, fica uns 70 quilômetros de casa, assim, de North York, onde eu moro ali, né? Aí você pode ver como que é a entrada do negócio, ó. Olha o tamanho disso aqui, cara. Aí você já vê que tem uns caiaques, uns paddleboards ali na frente. Tem muita coisa. Vou entrar, vou ver o que tem aqui nessas lojas, porque essa loja é gigantesca. Então, se você está procurando alguma coisa de camping, caça, pesca, aqui é um lugar. Olha aí como que é a loja por dentro, cara. Eu falei, meu. Aí tem vários animais empalhados ali e tal. Aí tem uns ursos ali. E assim, cara, vai ter tudo, tem uma lareira, olha isso. Cara, vem churrasqueira também. Ó, barraca de camping. E como vocês podem ver, tem muito animal empalhado aqui, né? Então, a cultura da caça aqui na América do Norte é muito forte, cara. Então, vai ter muito disso. Olha o tamanho dessa barraca aqui, cara. Meu, custa 319, de acordo com as informações, cabem 10 pessoas. Até tem uma mesinha, vai ter um cachorro de pelúcia. Cara, olha como é grande isso aqui. Vou entrar na barraca aqui, ó. Vai ter uma caminha aqui, esse negócio. Caraca, mano, olha o tamanho desse negócio, velho. Aí, vou mostrando pra vocês. Ó, eles vendem armas aqui também, eu vou filmar ali pra dar uma olhada. E como eu falei, cara, ó, tem muito equipamento, muita roupa, os negócios aqui, uns peru aleatório, aí roupa de pesca, roupa dessa parte, ali a parte de pesca ali, ó, meu avô ia pirar nesse lugar aqui, vamos lá filmar pra ele, vou lá filmar a parte da pesca pro meu avô dar uma olhada, ó, aqui as varas pra criançada que vai entrar no mundo da pesca. Aqui as varas de verdade, pra galera mais profissional. E como vocês podem ver, tem bastante variedade, sabe? Olha isso. Tá vendo? Cara, olha a quantidade de coisa ali, ó. Aí, meu, isca. Vai ter tudo aqui. Meu avô e meus tios, nossa senhora, eles iam pirar nessa loja aqui, cara. Você tá doido. E continuamos aqui, ó. Parte de pesca, tem bastante coisa, ó. Tem uns negócios para barco, GPS, radar para barca aqui, medir profundidade, ver como que é o terreno submerso. E assim, tem coisa, hein? Tem uns negócios para pegar os peixes. Cara, vai. Meu, pra quem gosta disso aqui, isso aqui é a loja, hein? Ah, os caras vendem até. Ah, vende até Crocs aqui, ó. Top! Crocs camuflado, hein? Aí. Ó, tem um alce ali gigantão.
Mano, imagina você pegar um bicho desse na estrada, você vê um bicho desse vindo pra cima de você. Você só chora, porque correr você não vai conseguir, não. Você tá... Mano, olha o tamanho daquele ali, pera aí, segura aí. Olha o tamanho daquele alce, cara. Mano, aqueles ali eram uns alces de respeito, olha, olha isso, mano. O negócio é o tamanho de um carro, cara. Tamanho de um carro. Aqui, ó, como eu tinha falado, ó, coisa pra camping, pra isso, tem tudo, ó. As barracas. Aí cadeirinha. Aí cooler. Cooler portátil. Cara, essa loja aqui pra parte de camping, meu Deus, hein. Eu curto um pouquinho assim, mas assim, quando você vem aqui, você fala, pô, quero acampar. Quero comprar tudo e já começar a viver na natureza, né? Só viver da caça e da pesca. Mentira. Ia durar 2 dias. Aqui tem umas garrafinhas térmicas, uns copos térmicos. Aí tem dessa marca Yeti, que é a concorrente da Stanley, né? Ah, aqui, ó. A Stanley. A marca que todo mundo lá em São Paulo tem, a modinha da hora aqui. Mas a Yeti aparentemente tá mais forte aqui na Cabelas, viu? A Yeti é uma marca bem forte também. Então ela, tipo, é a concorrente da Stanley. Ela é bem famosa aqui, ó. Copão de qualidade também. Também, ó. $45 o copo, cara. As canequinhas e tal. Tem uns containers de água aqui, ó. $80. É uma marca boa, não é uma marca porcaria não, tá? Ó, essa parte aqui vai ser mais pro meu vô mesmo, hein? Tô gravando pro meu vô dar uma olhada nisso aqui, ó. Olha o tanto de isca. Olha o tanto de coisa pra você pescar no molinete, olha. Aquelas iscas artificial, ó. Meu vô ia pirar nessa loja aqui. Falou, nossa, quero comprar a loja inteira. Eu que nem sou tão fã, já tô querendo comprar a loja inteira, cara. Você vem aqui e você quer comprar tudo, cara. Nossa senhora, como tem coisa. Aí como vocês podem ver, mano, a loja é toda temática, toda enfeitada, sabe? É uma loja bem, bem top mesmo, cara. Uma loja bem top. E aqui, você vai conseguir o equipamento de qualidade, marca boa. Tem. Ó, Columbia. A cor não ajuda aqui, mano. Essa marca é boa, essa cor é, essa marca é top. Eu vi até roupa da North Face, que é aquela marca famosa, assim, bem cara e tal. Mas, meu, tem coisa, ó. Under Armour. Under Armour também. Continua com a Under Armour aqui. Essa deve ser aquela parte mais, tipo, essas roupas saem pra galera aqui. Cara, a gente não pode esquecer que aqui é frio também, né? Então, tipo, vai ter muita coisa, cara. Vai ter muita coisa. Então, tipo assim, vão ser uns produtos mais voltados pro frio aqui, né? A parte de caça e tal. E no verão, provavelmente, as coisas de caça e tal. As bermudas mais bermudona e tal. Aqui, ó, como eu tinha falado, ó, North Face também, cara. Tá vendo? North Face, 25% off. $249. Não tá caro. Não tá caro, tá bom? Ó, tem até um jipinho pra você levar teu filho já pra entrar na parte do mundo da caça, que é da The Best Pro, tá vendo? É a marca, acho que se eu não me engano o nome dessa marca, essa mesma rede é da rede da Best Pro. Então vai ter tudo, cara. E assim, até os brinquedos que os caras vendem aqui são voltados pra esse aqui, ó. Pesca, caça, até os brinquedos das meninas, tá, ó. Então, tipo, tem a Poly Camping, a Barbie Camping, sei lá quem que é essa aqui. E você vai indo, cara. Aí tem várias coisinhas aqui. E como vocês podem ver, meu, bicho em tudo que é lugar, ó. Caraca, ó, isso aqui é um lobo. É, um lobão, ó. Um lobão empalhado, vamos ver. Tava correndo. Esse bicho aqui tava ferrado, hein. Ó, olha a cara do bicho, velho. Você tá doido, mano. Imagina esse bicho correndo pra cima de você. Pô, se o lobo corre atrás de você, você tá perdido, cara. Olha isso aqui, mano. Eles estavam em dois ainda quando eles estavam atrás desse alce aqui, ó. Sei lá se é um alce esse bicho aqui. Tá vendo, ó?
aquele ali devia ser o líder e o outro tava atrás aqui, ó. Esse aqui ia dar o bote, esse aqui só ia pegar, ó, o bicho ali, ó. Caraca, mano, olha esse lobão da hora. É, mano. Tem coisa aqui, viu? Ó, tem um urso em cima da árvore. Cara, essa loja, como eu já disse várias vezes nesse vídeo, pra quem gosta de caça, pesca, camping, se vocês vêm pra um lugar desse, tipo Canadá, Estados Unidos, que vai ter esse tipo de loja, se vocês curtem isso, é uma loja que vocês definitivamente precisam passar, cara. Definitivamente, ó. E aqui a gente tem um outro alce. Ali, ó. E aqui tem os rifles, cara. Aí tem a parte das armas para as caças aqui. Eu não sei qual são os critérios para você poder comprar uma. Eu não sei se tem que ter alguma licença especial. Mas, assim, variedade você tem, viu? Variedade tem, cara. Tem rifle, espingarda. Meu, tem coisa aqui. Daí os caras vendem munição também. Aí tem mais rifle aqui. Aqui, mais munição. Mais munição. Eu sei que tem uma parte aqui que você consegue comprar as de, como é que chama? De airsoft. Eu vou ver se eu acho. Mas eu vou dar uma filmada ali nas armas pesadas mesmo ali, só pra dar uma olhada, cara. Porque, meu, tem coisa aqui, viu? Ah, temos faca também. Faca, canivete. Esse aqui é seu Rambo, aqui, ó. O Rambo aqui é a parte top, ó. Você vem, pega uma faquinha, faz a festa, cara. E mais arma ali. Mais arma ali. Eles compram e vendem armas usadas. Caraca, que da hora, mano. Não sabia como que é. Eu não sei como funciona. Talvez eu pergunte aqui, ou não. Aqui, ó. Nossa, mas tem muita coisa, muita informação, cara. Muita informação, tem muita coisa. Não, mais canivete. Caraca, olha isso aqui. Pô, esse canivete aqui, pelo preço, o Rambo usou ele no filme, cara. 316, bicho. Caraca, mano. Mano, um canivete de $400, cara. Certeza que o Rambo usou isso aí no filme, velho. Certeza. Caraca, tem muita coisa, velho. Meu Deus. Aí, ó. Imagina só uma puma em cima da árvore. Você tá acampando, um bicho desse aparece. Você chora. Ou você tem um arco desse aqui pra se defender. O arco e flecha daqueles do carinha do The Walking Dead ali, ó. Arco e flecha top. Meu, esse aqui, esse é o profissional, ó. Esse aqui custa $800, cara. Deve ser bom. Não entendo nada, mas acredito que deve ser bom, ó. Parte de archery. Dos caras que curtem os arco e flecha, ó. Ah, tem uns pequenos. Que, mano, também deve ser caro. Deve ser caro. Imagina se não. $2.500, cara. Deve ser o arco e flecha da NASA esse aqui, cara. Você atira pra qualquer lugar, ele acerta um bicho. E aqui, ó, mostrando de novo. A loja tem bastante disso assim, ó. Aí vamos ver, ó. Vou deixar isso aqui. Game display. É um tributo pra galera que curte a caça, né? Então, tipo, tem vários bichos. A gente pode ver. Aí tem um ursão bravo ali, que eu não sei qual que é, mas tem cara de ser bravo. Ah, não, é um grizzly bear. Dá pra ver ali, ó, tá vendo? Eu acho que aquele ali é o urso bravo, mano. Eu acho que aquele ali é o urso pá, tá ligado? Ele fala, esse aqui, esse é o ursão encrenqueiro. Aí tem um castor. Um pato. E aqui tem uns barcos aqui, uns caiaques aqui. Aí tem caiaque inflável. É, os caiaques inflável, $200, cara. Uns barquinhos inflável também. É aquilo, né? Verãozão, o pessoal compra esses caiaquinhos e vai remar no lago, cara. Ó, o cara tem umas armas invocadas ali, ó. Uma sniper.
a metralhadora ali. É, ó, aqui, ó. Sniper custa quanto? 2.364. O negócio que parece a metralhadora custa 2.800, mais as taxas, né? Aí tem todas as lunetas possíveis, de todos os valores possíveis também. A luneta de 2.200 dólares. Aí tem as baratinhas de 500. Aí tem até as baratinhas de 200. Mas assim, cara, variedade tem. É que eu não entendo nada de arma, então. Parte de caça deles aqui, ó. Desde 1961. Se bobear, a loja foi fundada em 1961. Não garanto essa informação, mas pode ser, faz sentido. Aí vários acessórios também pra parte de arma. Ó, munição. Aquelas que. Redonda. Munição não, pente, né? Cara, tem bastante coisa. Meu Deus. Ah, pra quem entende isso aqui, deve ser muito bom. Deixa eu perguntar pros caras como é que faz pra comprar uma dessas. Ó, perguntei ali pro cara como funciona. Você não precisa de uma licença pra comprar as armas de caça. Mas se você vai caçar, você vai precisar da licença pra você poder estar caçando. Então, resumindo, você quer vir aqui comprar uma arma, você consegue. Só que se você for pego usando ela sem ter licença, a casa cai pra você. Então, acho que não é muito bom, acho que não é muito interessante não. Você tentar comprar uma dessas sem ter um propósito. E ali nós temos um Canada Moose. Olha o tamanho do bicho, cara. Imagina esse bicho inteiro como que ele era grande. Aí aqui tem aquelas arminhas lá que ficou bem. Teve bastante vídeo no TikTok de aquelas de água, sabe? Que você atira rapidinho com de água. Olha que da hora. Tem umas bolinhas de água que você atira. É, tem parte de airsoft aqui, mas essas são aquelas de água. Eu nunca tinha visto pra vender, não. Nem é caro, não. 99 dólares e 70 dólares. E ali tem coisa pra airsoft. Mas eu acho que eles não vendem as armas aqui, não. Pelo menos eu não achei. Ó, só porque eu falei que não tinha achado, tem uma airsoft aqui, ó. 50 dólares. Mas deve ser porcaria, não deve ser boa, não. Ah, aqui ó, mais arminha de espingarda de pressão, provavelmente. Ah, essa marca eu sei que é famosa, a Gama aqui ó, essa marca eu sei que é top. Na parte das bolinhas de espingardinha de chumbinho, tá vendo? Ó, 6 conto, cara. Não é caro, se você gosta dessas paradas aqui, é barato, ó. 249, uma Gama legal. Ah, é 299. Acho que tem pra todos os preços e bolsos aqui. Ó, e aqui como eu tinha mostrado pra vocês antes, ó, olha a quantidade de barraca que os caras têm aqui, cara. Essa barraca eu já mostrei antes, já entrei. Mas assim, ó, tem bastante, tem de todos os tipos. Tá vendo? Todos os tipos de barraca. Aí tem uns fogão pra você colocar lá quando você comprar a barraca, for fazer um camping e tal. Aquelas cadeirinhas portátil, aquelas cadeirinhas dobráveis, mas essas aqui são boas, cara. Custa 75 dólares, essas aqui deve ser. Qualidade deve ser. Não, qualidade realmente é uma qualidade bem boa. Eu comprei umas no Walmart de 10 dólares uma vez, pelo amor de Deus, viu? Aqui, ó, barraca. Tem barraca todo tipo. Ó, pra duas pessoas desse tipo aqui mais simplesinho, 130, mas eu acho que essa marca deve ser boa. Olha, voltando aqui, ó, antes de terminar, agora eu vou gravar a última parte que eu não tinha visto. Eles têm até parte de umas comidas diferentonas, sabe? Uns jerk beef, que são umas carnes meio desidratadas. São boas, cara, tem várias. Aí tem umas pimenta. Ah, eles vendem de tudo aqui, ó, vende amendoim também. Aí café. Resumindo, vende de tudo na loja, cara. Vende de tudo. Ó, tem até edredom ali, cara. Realmente, os caras tem até conjunto de cama aqui. E rapaziada, esse aqui foi o vídeo, cara.
mostrar para vocês como que é essa Cabelas, como que é essa loja de caça, pesca e outdoor equipment, equipamentos para camping e tal. E cara, quem gostou, curte o vídeo, se inscreve no canal aí, compartilha, mostra pros amigos, mostra pros vô que gosta de pescar, pros vô que gosta de caçar. E é isso, beleza? Valeu!